E só vai chover eu sábado. Eu posso fazer isso. Você sentiu isso? Deve ser o do buraco. Vai ser o quê? Agora sim, agora tá reproduzido lá. Tá como incluir o áudio, tá? Que eu botei ou não? Tá bom. Tem opção, tá não? Eu tenho que incluir lá. Apareceu pra ti não incluir? É. Lá tá, porra, a opção. Su, tô tentando arrumar o áudio dele, mano. Aí sim, hein? Nada. Tá ouvindo aí, Leaf, a voz do Suaveste? Dia mesmo aqui, mano, nem me lembro mais. Deixa eu formar um novo grupo. Se vai agora. Essa Twitch tá de brincadeira, viu, mano? Nada.